tudo bem? Sexta-feira, olha que coisa gostosa, chegando no final de semana para poder descansar um pouquinho com o papai e com a mamãe, não é? E aí, mamães, estão se sentindo mais aliviadas? Como que estão? Mandem pra Pro, tá? Falem pra mim como que estão se saindo agora, que passou essa semana que foi mais tensa, digamos assim, né? Hoje vamos estudar língua portuguesa e matemática, ok? Então a primeira aula do dia será língua portuguesa, onde estamos trabalhando a cantiga, principalmente a letrinha S, e é sobre ela que eu venho falar hoje com vocês. Muitas mães às vezes têm dúvidas como falar, né? Porque eu vejo que a maior parte da dúvida de vocês no grupo é que vocês têm medo de ensinar errado alguma coisa. Mas não pense que nós sabemos tudo, não, que não sabemos. Pelo contrário, todo dia fazendo curso, buscando algo novo. Mas vamos ao que interessa. Hoje eu venho dar uma dica para vocês sobre a forma correta como falar o som do S com eles. Porque muitas vezes nós acabamos confundindo com o som do Z, igual o som do S. Vamos falar assim, ó: sapo, serpente, sino, sono, sua, ok? O som do Z, se você colocar mãozinha na garganta, você vai sentir zangão, zebra, zica e assim por diante. Já do S, coloquem a mão: sapo, serpente, sino, sono, sua. Não teve vibração, ok? O segredo está na forma correta de você abrir a boca. O segredinho, assim, que eu acho primordial é você colocar a língua atrás dos dentes inferiores. Vamos fazer o teste? Sapo, serpente, sino, sono e sua. Viram? E a nossa primeira atividade do dia tem muito a ver com tudo isso. Hoje vamos estudar a família silábica do S. E a nossa primeira atividade do dia pede para que vocês escrevam, reescrevam a família do S, para que vocês possam pronunciar a forma correta. A Pro vai fazer a primeira com vocês, ok? Vamos lá. Sa. Como que eu vou fazer o sa? Sa é o S e o A. C. S, U, E. Si. De sim. Sou. O S e o O. Su. O S e o U. E o são. Ó. São. E também lá pede para que vocês façam na letra de imprensa. É uma letrinha um pouquinho chata, mas é primordial para que eles façam e aprendam. Para quando chegar lá na letra cursiva será muito mais fácil, ok? Vamos fazer junto? Vamos lá, ó. Sa, se, si, so, ok? E de língua portuguesa, no quadro é só. Agora vamos dar continuidade, que temos a escrita de umas imagens, ok? E uma cruzadinha, mas isso a Pro vai dar umas dicas pelo computador para vocês. E logo depois vamos dar continuidade na matemática, onde estamos trabalhando os 3 porquinhos, tá ok? Bom fim de semana e vamos continuar. Primeiro ano, como a Pro falou, vamos dar continuidade agora no computador. Vocês viram que esta é a atividade que a Pro fez com vocês no quadro, ok? E agora vamos escrever
o nome das figuras, ok? Qual que é a primeira figura? É um sapo. Sa. Como que eu escrevo sa? Sapo. A próxima figura é o que? É um pé. Pé. Como que eu vou escrever pé? A próxima é uma lagoa. Lagoa. E o próximo é o chulé. Chulé. Pede ajuda pra mamãe, tá bom? Pra ajudar a escrever, se precisar, a Pro tá aqui também, tá bom? Número 11. Complete a cruzadinha. Vocês estão vendo aqui? Esse primeiro desenho é um sapo. Sapo. Sapo são 2 sílabas, né? E 4 letrinhas, não é? Ó, 1, 2, 3, 4. Vamos ver quantos quadradinhos tem aqui? 1, 2, 3, 4, ok? Lagoa. 1, 2, 3, 4, 5. Aqui não pode, vamos ver aqui. 1, 2, 3, 4, 5. Dá certinho a lagoa. E o último é o pé. Olha que legal. Muito fácil, né? Primeiro ano. Então, por hoje, em língua portuguesa, é só.